Senhores usuários, boa tarde. Este trem tem como destino a Estação Calmon Viana. A CPTM deseja a todos uma boa viagem. Os assentos com indicação são de uso preferencial. Respeite esse direito.
embarque pelo lado direito do trem. A CPTM informa: evite acidentes. Não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Thank you.
Estação São Miguel Paulista. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Permaneça na região das portas.
estação Itaim Paulista. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Desconforto aos demais usuários. Ao embarcar, leve sua mochila nas mãos. Colabore. Envie torpedo SMS denúncia para 97150-4949.
Comunicação, engenheiro Manuel Feio. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Itacoaquecetuba. Desembarque pelo lado direito do trem. A CPTM informa. Evite acidentes. Não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. CPTM informa. Pedir esmolas e o comércio ambulante são práticas ilegais. Não incentive estas ações. Thank you.
Estação Terminal Calmon Viana. Acesso à linha 11 Coral da CPTM. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma.